Olá pessoal, tudo bem com vocês? Bom, aqui vai uma história para vocês. Eu e meu esposo, nós nos preparamos para viajar para o Piauí, terra da minha sogra. Eu vim conhecer os avós e a família, algumas pessoas que eu ainda não conhecia, tios, tias, primos. E foi muito bom, né? Tem sido muito bom. E o que aconteceu é que também, ano passado, nós conversamos sobre acampar na serra. Nos preparamos, compramos algumas coisas. Vocês podem acompanhar aí no canal algumas coisas que nós compramos. E cá estamos, né? O acampamento, nós teríamos que passar por algumas terras. E fomos para a terra do tio do meu esposo. E nisso, ele nos recebeu muito bem, nos mostrou tudo lá. Vimos os animais, né? Como ele trata, cuida, como ele alimenta. E aqui já estamos vendo o acampamento, né? Nós estamos, na verdade, chegando perto do acampamento para escolher o local que a gente ia acampar. E a gente foi para a serra. E a primeira coisa que a gente fez foi montar a barraca e logo a gente foi descansar um pouco na sombra, porque o sol aqui é muito intenso e a gente subiu um pouco mais tarde do que o planejado. Então, a única coisa que a gente fez assim nesse dia pela manhã foi montar a barraca, colocar as coisas, né, para dentro da barraca, arrumar direitinho e ficamos descansando na sombra, porque não dá para ficar no sol durante muito tempo. Passa mal mesmo e eu quase passei mal. A gente juntou também algumas madeiras para já deixar próximo ali do local que a gente ia fazer a fogueira. E esse foi o primeiro dia. E à noite tivemos. Antes de chegar ao pôr do sol, a gente começou a colocar a fogueira, fazer a fogueira, colocar as pedras. Ele resolveu colocar algumas pedras para evitar, né, que as cinzas ficassem se espalhando. Colocamos em prática algumas coisas que aprendemos no clube. E daqui a pouco vocês vão ver aí algumas imagens de como é que ficou a fogueira. Por enquanto tá aí só a gente descansando, eu tava filmando aí alguma parte, né? Aí vocês estão vendo que a gente levou um chapéu, né? Chapéu igualzinho, pra proteger bastante do sol, porque é necessário, viu? Foi. Pronto. Agora tá aí a fogueira. Parabéns, né, pro meu esposo, pro César, que ele catou um monte de pedra pra colocar. Eu fiquei ali nos gravetinhos, peguei algumas madeirinhas, mas ele foi ali que mais trabalhou nessa fogueira aí, viu? E aí eu tô colocando fogo já na palha seca, né, pra ajudar a pegar nos galhos. E foi bem rapidinho, a gente não teve dificuldade não pra colocar, fazer a fogueira acender, não. Como vocês podem ver, tá vendo? Vou pegar mais um galho e tal. Muito legal. Nisso a gente foi preparar o macarrão, colocou uma coisinha ali no fogo pra gente comer, porque a gente fez uma merenda, né? A gente comeu pão, a gente levou algumas coisinhas, comemos, porque tava impossível cozinhar no sol. E mesmo que a gente fizesse a fogueira mais na sombra, o calor da própria fogueira, né? Não ia deixar a gente com um bem-estar, né? A gente ia ficar passando mal. Muito quente, perto da fogueira não dá. E aí, eu falei com ele assim, vamos fazer a fogueira um pouco, acender a fogueira um pouco mais cedo para que caso a gente tenha problema, a gente não vai passar muito tempo tentando. Quer dizer, a gente não vai passar do horário, né? Não vai escurecer. Mas foi bem rápido, nem precisava a gente ter feito antes, mas foi bom.
A gente viu também que tem algumas madeiras que queimam super rápido. Mas tem uma vermelhinha que a gente achou que é muito boa. E aí ele pegando algumas madeirinhas, são mais finas, que realmente é um tipo de caatinga, é mais seco, né? Tem estações que fica mais verde, que chove mais, mas mesmo assim a vegetação ela é mais, né? Tem árvores mais finas mesmo, mais sequinhas também. Pelo menos foi o que deu pra perceber. E foi isso aí. Ele colocando mais lenha, né? Primeiro dia. Seu tio falou que era bom. A que tava lá era dessa cor. É. Ah, essa aqui é branca por fora, né? Branca por fora e vermelha por dentro. Essa parte é muito legal porque basicamente eu não tive jeito, muito jeito com. Na verdade, me faltou força, né? Com o machado. Sabia mais ou menos ali que tinha que abrir a perna, né? Manter uma distância da outra pessoa. Virar o machado, né? E ir fazendo de um lado, fazendo do outro. Só que faltava força mesmo. E vocês veem aí que tava até tirando umas lasquinhas, mas ia demorar muito pra eu conseguir. Corajoso, hein? Corajoso ele, hein? Tá indo. Ficar segurando Tá isso aí. doido? Ele vai tentar quebrar, só que ainda tá bem resistente ali a madeira. Aí eu entrego pra ele, vá meu filho, faça. Faça que você é mais forte, vá. Ai, eu tô com medo, velho. Claramente ele tava me zoando, viu, gente? Aí, ó. Tá vendo? Só um ali praticamente já foi. O homem dá duas, a mulher dá 30. Ouve. Não dá pra ver Sol, né? Você vê que aí já baixou muito o Pronto. sol. Já Tome. tá ali uma cabrinha Não passando, chame né? não. Por isso que eu Ai, tem uma filmei. grandona branquinha. Mas Ó. o sol já Pra mim tava não. se pondo aí, já tava bem mais baixo. A cabrinha de novo aí, nos visitando. Hum, muito legal. Chegamos para a parte, né, que eu falei anteriormente. Cortando ali um macarrãozinho, que a gente levou só esse pacote mesmo. Aí eu já dou uma lapiada no meu dedo ali com a faca. Vai. Fico dando risada, né, porque não deveria ter feito isso. Aí pronto, a gente usa ali, né, um galinho para levantar, porque tudo fica muito quente, né, perto da fogueira. Não tem jeito. Tudo aquece e para pegar Goleirão. tem que ter cuidado. Rapadura doce, mas Aí não a água mole não, ferveu. viu? Vamos Cuidado. retirar, colocar o macarrão, deixar ele amolecer, como você já sabe. Tudo bem tranquilo, ficou até bom, viu? Melhor do que os que eu faço em casa. Acho que
Tem um saborzinho, né? Extra aí. Aí eu aprontei alguma coisa, não sei. Eu acho que eu derrubei, aí dei risada. Aí uma sardinha em lata. Sim, quando a gente leva essas coisas assim, é bom fazer todo, né? Senão estraga. Faz logo tudo de uma vez. A gente tem que ter ciência que carne, né? De peixe ou não, qualquer tipo de carne, tem que ter cuidado em acampamento, porque a probabilidade de estragar é alta e pode dar muito ruim, né? Mas aí tem que ter todos os cuidados. Se você vai comer, levar algum tipo de carne. O ideal mesmo é uma alimentação mais vegetariana, né? Que a probabilidade de estragar é bem menor. No dia a dia eu também não coloco muito caldo da sardinha, eu tiro. Porém, como a gente estava com pouca coisa ali, a gente usou para até mesmo para fritar ali, para ela fritar melhor, para não pegar na panela. Tá ele misturando, aí deu um sorrisinho pra câmera, vai dar uma provada. Nada. Pronto, já estamos no breu, Dá pra enxergar no nada, só dá pra escuro. enxergar a E essa fogueira. foi a noite, né? Do primeiro dia. Céu da... E aí que bate logo o medo, porque acampar só duas pessoas e Deus, né? Claro, protegendo a todo momento. Mas dá um medinho, viu, pessoal, né? Nem assim tão simples, não. Mas é uma experiência muito boa, muito válida. Tô iluminando ele. A Tá câmera não é, né, iluminando. infravermelho aí pra aparecer, né? Aí pronto. Muito bom a fogueirinha de noite. Aí não vou dizer que fez frio não, porque não fez, viu? Não fez muito frio não. A fogueira foi mais pra espantar mesmo as cobras, né? Que é o animal que mais Finalmente. tem probabilidade de aparecer por aí. Porque os maiores me falaram que não é bem difícil. Então, né? Querendo assustar alguém aí. Não sei se alguém ficou assustado. Mas, buh, aquela clássica brincadeira da lanterna no rosto. E olha ele aí. Vamos lá. Essa noite vamos passar. Qualquer coisa, machadada. Uhum. E olha lá dentro da barraca, a gente já se preparando ali pra dormir, dizendo tchau. E agora, bom dia. A gente acordou com chuva, viu, gente? Choveu, muito bom. A gente já testou a barraca. Serviu pro sol, serviu pra chuva, mas claro, barraca no sol fica um forno. Então a gente não fica dentro da barraca. Espera esfriar e depois, né? Mais tarde, na hora de dormir, a gente entra. Também não tem graça, né? Ficar só na barraca. Mas é isso. Acordou com a chuvinha que refrescou, né? Não entrou água na barraca. Muito bom, a gente esticou bem ali. Não tivemos problema nenhum. Não entrou nadinha. Muito bom. Também a chuva não foi muito forte, não. Foi uma chuvinha de boa. Chuva boa. Mas não foi nada temporal nenhum, não. Viu, gente?
céu é maravilhoso. E de noite não dá pra mostrar pra vocês as estrelas, mas é fantástico. É muita estrela, muita, muita, muita. Não tem nem comparação na cidade, né? Na cidade a gente não consegue ver muitas estrelas. Mas quando a gente acampa assim, em lugares isolados, serra, monte, né? É muito bom. Dá pra ver muita estrela. É muito lindo mesmo. As pedrinhas, os cactos, né? Tanta mesmo. Se você não tiver de calça, bem difícil, viu, gente? Ela tem uns espinhos que você passa por ela, ela gruda na sua perna. Se não tiver de calça, você fica todo lapiado. Mas como a gente ficou mais de calça, você vê que aí a gente não tinha nem trocado de roupa ainda, né? Mas no outro dia a gente. No outro dia não, no mesmo dia, mais tarde. A gente troca, que a gente resolveu tomar banho no lugar, né? Que chama barreiro, que acumula a água da chuva. E. Porém eu não gravei, meu celular já tava pra descarregar e. Aí ele tá brincando, fazendo uma gracinha. É algum meme. Não sei qual é o meme, mas ele falou que é um meme aí. Galera, deixa aí nos comentários qual é o meme. A gente andando aí no mato, justamente pra com a intenção também de tomar banho aí no banheiro, né? Pronto, chegou a noite de sexta-feira, nós fizemos no pôr do sol uma meditação, louvamos, fizemos uma brincadeira também de adivinhar qual era o personagem bíblico, né? Que sábado do Senhor, né? Sexta-feira, pôr do sol. E só que aí, né, a gente acordou com uns barulhos de moto e tal. Eu fiquei com medo, aí a gente acabou levantando. Mas graças a Deus não foi ninguém se aproximando, não. É porque aí no alto dá pra ouvir muita coisa de longe. Inclusive até umas coisas estranhas assim eu andei ouvindo, mas a nossa cabeça no escuro ela inventa coisa, viu, gente? Então não se desespere, porque eu acho que o desespero é que causa o problema, o real problema. E aí foi a noite de sexta para sábado e acordamos. Quer dizer, eu acordei, né? Tô com a cara inchada. Ele ainda tá ali dormindo do lado e gravei. Ó a minha cara. Não choveu. Quer dizer, pelo menos eu não vi chover. Mosca, rapaz. Né? Por isso que é muito bom a barraca assim com tem um mosquiteiro, tudo direitinho. A maioria, né? Acredito que todas. Ali a nossa garrafa de água. Não ficar, né? Sem água, muito importante. No calor, a gente tem que estar sempre se hidratando. Esse foi um banco, né? Que meu esposo teve a ideia de fazer. A gente ficou ali catando pedra, catando coisa, fazendo amarração. A gente pendurou algumas coisas nos galhos mesmo, mas quando a gente sai, galera, a gente limpa tudo isso aí. A gente não deixa porque a gente não pode ficar deixando essas coisas na natureza, né? Céu lindo. E olha só. Então, galera, ficamos por aqui. Deixe seu like, seu comentário. Fala pra gente se você gosta desse tipo de vídeo. Não esquece de compartilhar com seus amigos que gostam desse estilo de vídeo também. E até a próxima. Tchau, tchau.